Paulinho, eu estou no Minas 1, nessa noite maravilhosa, para celebrar a vida da Nina. Aniversariante de hoje vai fazer 15 anos, uma celebração incrível. Ao meu lado, a mãe, que é a idealizadora dessa festa maravilhosa. Qual que é a emoção de comemorar os 15 anos da sua filha? Nossa, uma emoção indescritível, né? A gente saber que colocou uma filha no mundo, linda, uma menina adorável, e aí, de repente, ela se chega nessa idade, 15 anos, e a gente tem mais a que comemorar mesmo, porque é uma idade muito linda. Então, foi por merecimento, não é só porque ela é linda, não, né? Não. Ela é linda de cara, mas ela é uma linda pessoa também. Eu andei conversando com a avó, realmente, ela é uma menina muito doce. Tá de parabéns, a festa tá maravilhosa, sua filha é linda. Tá, obrigada. Hoje estamos celebrando os 15 anos da Nina. Essa menina linda por dentro e por fora. Já conversei com o pai, já conversei com a mãe. Qual que é a emoção de comemorar seus 15 anos? Ah, é uma emoção mágica, que você pode ter uma vez na vida. E o vestido, foi difícil de escolher? Foi, eu mandei fazer. Você teve alguma amiga escolhendo, te ajudando? Não, foi mais minha mãe mesmo. Sua mãe tava ali do seu lado escolhendo o vestido? Tava. E você sempre quis festa de 15 anos? Sempre, meu sonho, desde pequena. Então, desde quando você lembra, fala, eu queria tanto uma festa de 15 anos, assim, vestida de princesa, toda linda? Desde quando eu tinha uns 5 anos, mais ou menos. Desde novinha, então, né? A Nina é uma menina linda, maravilhosa, apaixonante, e ela chegou nos 15 anos. É a idade que marca qualquer mulher. Então, realmente é emocional, é algo indescritível. Ao meu lado, a avó materna da Nina, Terezinha Rocha Martins da Costa. Como é comemorar os 15 anos da Nina? É ótimo, emocionante. Ela é a primeira neta menina, mulher. Porque os três mais velhos são homens. Os três netos mais velhos são homens. Do lado aqui também netos também. Essa também é neta. E vai fazer 15 anos em maio. Tá esperando a sua festa? Segunda festa. Tá esperando já a sua festa? Muito! Ao meu lado, as responsáveis pela beleza desse evento, da produtora E o Máximo, Laila e Cristiane. Quanto tempo para fazer uma festa maravilhosa dessa? Olha, essa foi feita em torno de 8 meses, mas a gente pode fazer muito mais rápido do que isso. E eu ouvi falar que tem muitas surpresas e novidades. Temos, nós vamos ter muita novidade, estão vindo de São Paulo os Robotrons, que é uma sensação, eles entram com a roupa de neon, faz o maior sucesso. Temos também o Juliano Mourão, que é um percussionista, e é um sucesso também, ele toca junto com o Valber, que é um DJ muito bom, dos melhores que a gente tem aqui em Belo Horizonte. O DJ foi escolhido a dedo, né? Foi, exatamente. Com certeza. O DJ e tudo mais, né? Tudo mais. Nós temos uma surpresa para os adolescentes, que é uma pulseirinha que pisca. Muito interessante, eu acho que vai ser um sucesso. Conta essa história da pulseirinha. Bom, essa pulseirinha, ela toca no ritmo da música. Então, assim, a festa vai bombar, a luz piscando junto com a música, vai ser muito legal. E é uma novidade de BH, né? Eu nunca ouvi falar. É, eu acho que aqui nós não vimos ainda, não. O que o Máximo oferece? Olha, o Máximo oferece um conforto para nossos clientes, porque a gente faz todo o evento, desde a criação da decoração, a produção da decoração, toda a produção do evento, que é a contratação de todo o pessoal que nós vamos ter aqui, todas as surpresas que vão acontecer. E cerimonial, produção, convites, contratação de DJ. Tudo, né? Tudo. E a escolha da cor, das coisas que acontecem, foram da Nina ou foram de você? É uma coisa que acontece junto. Ela gostaria de uma festa nessas cores, e a gente sugere algumas alterações e chega num acordo com o aniversariante. O importante é o aniversariante estar feliz com a festa dela. E trouxeram essas novidades únicas em Belo Horizonte. Isso tem que acontecer, né? Surpresa é importante, né? Obrigada. Conta o caso engraçado da Nina. Conta. Tipo, uma vez a gente foi no Subway, aí eu tava com uma bolsa. Aí eu tava batendo numa mulher toda hora com a bolsa sem querer. Aí eu pedi desculpa. Aí quando eu saí do Subway, eu ri assim, falei assim, nossa, eu bati 3 vezes com a bolsa na mulher. Aí, Nina, eu bati, aí eu... Nina, você tá sem bolsa. Qual que é a emoção de estar em volta das suas melhores amigas, dos seus familiares, no seu aniversário de 15 anos? Ah, é muito emocionante ter todo mundo que eu gosto reunido no mesmo lugar.
E você sempre quis ter uma festa de 15 anos? Sempre, desde quando eu era pequena. Você já sabia do vestido dela? Já sabia qual que era o vestido, mas não como é que ele era. Foi uma surpresa então, né? Aham. Quem te ajudou a escolher? Minha mãe. É o vestido de noiva dela que ela usou. Que coisa maravilhosa. É. Tá igual uma princesa, dá uma voltinha. Matá-la de vergonha. Tá linda, Nina. Parabéns. Obrigada. Obrigada, meninas. Agora uma mensagem de mãe pra filha e de filha pra mãe. Te amo, mamãe. Filha, isso aqui não é nada perto do que eu quero te dar ainda na vida, tá? Tudo de bom. There's nothing I want more than you, girl. Não vacile, faça como eu. Depois do jantar, do coquetel ou de sua festa, não arrisque sua vida e nem a de terceiros. Vá de Impoluta. A Impoluta é uma cooperativa moderna e diferenciada, que possui carros novos, com ar-condicionado, motoristas treinados e preço acessível. Ela tem central de atendimentos e pontos fixos em casas como A Favorita, Tastevan e Vecchio Sonho. A Impoluta também faz translados para aeroportos de Confins e Pampulha, além de coberturas de casamentos e vários tipos de eventos. Impoluta, uma nova concepção em transportes. Para mim, a vida é 89,5% business e diversão. Dolce Vita é saber viver 100%.